Patrick! Eu também não! Eu não consigo comer nada! A comida passa direto por mim! Quem sabe o homem estranho e sem pelo transforma a gente de novo! É, vamos falar com o holandês voador! Ai, pelo menos ainda tenho personalidade! Muda a gente de volta, muda! Muda, a gente não gostou, a gente não gostamos! Por favor, senhor holandês, não aguentamos mais! Choro e lamento o tempo todo! Invisíveis pro mundo! Vivendo sem uma alma! É uma desgraça! Como alguém pode viver desse jeito? Acho que sentiram a minha dor. Vou desfazer o feitiço. Ei, ainda somos fantasmas. É, o feitiço só vai desaparecer quando a minha barba crescer. Mas queremos ser normais agora. E agora eu queria ir pro meu encontro, mas vocês trapalhões puseram tudo a perder. Ainda somos fantasmas porque não pode ir ao seu encontro? E você não pode ir pro encontro só porque é feio? Retoque! Geleia. Obrigado, rapazes. Adorei a barba nova. Bom, vou para o meu encontro. Não esperem por mim. Eu não entendi. Vários meses depois... Aqui estamos vários meses depois. Como será que o holandês vai com a nova namorada? Não vai dar. Ela quer se casar comigo? Eu não sou do tipo que casa. Amigo ou S de Sandy. Assim vão poder identificar os nossos corpos. Não
seu bobo! Que tal esse de salvar nossas peles? Isso é que eu chamo de rodeio! Aqui em cima estamos seguros! Nós conseguimos! Ela nunca vai sair de lá! Salvamos a cidade! É, vamos contar pra todo mundo! Empurra! Empurra! É isso! Esse item contém um espírito malévolo! Não, o Bigolão! Vou ter que levá-lo pro laboratório para contenção espectral. Não precisa! É, vamos banir esse fantasma pra você aqui mesmo! Alzi, Kunzuji, Ilani, Amishi, Alzi, Kunuji, Ilani, Mushiri, bonito esse plano! Foi ele que começou! O Bigolão tá a salvo! Olha, esse lugar é bem espaçoso! Dá pra fazer bastante coisa por aqui! Ali pode ser o seu quarto, ali pode ser o meu! Tá meio escuro aqui, não é? Ei, dá pra ouvir o meu eco! Tá sentindo meio molhado também? Sim, olha! O interruptor! Olá, Plankton! Novo plano! Vamos comer alguma coisa! Olha! Bananas! Finalmente, comida! Vamos comer! Mamãe! Essa pedra. Como qualquer coisa. Deixa a gente em paz. Aberto. A barraca de bomba em inauguração. Parabéns pelo trabalho hoje. Oh, não é a mesma coisa sem você, Kelly. Não é a mesma coisa sem você. Bob Esponja. O que, Plankton? Tá pensando o que eu tô pensando? Tô. Não consigo decidir também. As camisas esportivas da empresa ficam melhor em bege ou verde? Não, seu bocó. Tá na hora de puxar o barco e voltar pra casa sem esses monstros perceberem. Tem olhos por toda parte, Plankton. Corre! Monstro demais! Bob Esponja, eu tenho uma ideia. Vai na minha.
Tá legal, monstros! Vamos voltar pro trabalho para preparar belos hambúrgueres de coco. Aliás, temos uma grande e deliciosa surpresa para vocês. Só tem que fechar os olhos. Ótimo! Agora coloquem os dedos nos ouvidos e cantem. Lá, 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 lá. Agora corre! Adeus, amigos que nos fizeram de reféns ameaçando acabar com a gente. Foi uma ótima ideia, Plankton. Que tal a gente comemorar a nossa vitória? Saúde! Saúde. Pera, por que a gente tá voltando pra ilha? Eu acho que a ilha tá vindo até a gente! Bem-vindo à Lagoa Azul. Frágil. Piglets. Capitão, desculpe atrapalhar, mas precisamos de sua proteção. Você ficou louco? Não posso lutar com um monstro. É que a tripulação insiste, senhor. Eu não quero ser capitão, não quero ser capitão. Isso tirou um pouquinho da graça. Podemos fazer o monstro vomitar. Tá legal que ia apostar no Capitão Lula Molusco, pode pagar. Alguém tem que dar um passo adiante, enfrentar aquele monstro e virar o capitão. E esse alguém sou eu. O que é que eu ia fazer mesmo? Seu Siriguejo! O senhor está vivo! Oh, bem-vindo de volta, capitão! Não esqueceu uma coisinha? Eu não sou mais o capitão! Agora é o Lula Molusco! O monstro comeu ele! Precisamos de um capitão e é o senhor! Não é verdade? Por que eu ia querer ser capitão de um bando de perdedores traidores? Não quero! Vou descontar isso no seu pagamento! Seu Siriguejo, esse trabalho exige um ditador como o senhor! Faz alguma coisa, seu Siriguejo! Implorem! Por favor, por favor! Estamos implorando, por favor! Não me convencer! Minha primeira moeda. Já sei! O senhor sabe o que é isso, seu Siriguejo? Eu não ligo. É a primeira moeda que o senhor ganhou. E vou destruí-la se não voltar a ser o tirano que precisamos. Eu falei que não ligo. Tá bom, então lá vai. Minha perna! Você perdeu. Então tá, vou fazer a pior coisa que poderia fazer com sua moeda. É mesmo? E o que é? Gastá-la. Não vai fazer isso! Vem cá! Eu quero ouvir, pessoal, o que eu sou? Vamos lá, começa com T. Um trevo? Um telefone? Uma tuba? Você é um tirano? Eu não ouvi direito. Um tirano! Correto. Tá bom, vou salvar vocês, mas vou me prometer gastar boa parte do seu
todo o seu dinheiro aqui mesmo, certo? Vale, senhor. Segura minha moeda, rapaz. Isso tirou um pouquinho da graça. De novo. Toma, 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 toma! Toma, toma, toma! Quero me dar isso aqui! Estamos presos! Isso mesmo, Sirigueijo! E se está pensando em escapar, cuidado com o pote gigante de óleo de fritura bem embaixo de você! Ele vai nos transformar em salgadinhos fritos! Você tem molho aí? Prove sua própria receita, Siribobão! Nham, nham! Nham, nham! Nham, nham! Pare, monstro assustador! Não devore o Patrick! Devore a mim, sou rico em nutrientes! Não! Me devora! Não me devora! Devora o Lula Molusco! Espera, o quê? Ele adorou suas balas de goma, Patrick! É melhor eu ir embora enquanto dá tempo! Bola de goma! Eu já tô até sentindo o gostinho do hambúrguer de Siri! Seu Sirigueijo, o que vai acontecer com o Plankton? Ele vai ter que esperar a natureza seguir o seu caminho! Eu acho que meu pai tinha razão mesmo. Eu devia ter estudado administração de empresas. Uou! Puxa, Rusty, você tem belos equipamentos aqui. Mas cadê o pão do sanduíche, os condimentos, os frios? Eu vou te mostrar. Um sanduíche de centeio todinho esculpido em madeira? Mamma mia! Aí faz o corrido isso aqui. Nessa corrida. Depois você mergulha. Verniz? Tá pronto, é muito fácil. Não, você quer que eu prove? Mas é claro, por que você acha que eu fiz? Ah, tá bom. Tem um cheiro industrial. Tem um gostinho bem diferente. Mas isso é um... É um centeio enferrujado! Senhores, venham aqui! O número 9 voltou, amigos! Eu não convidei nenhum de vocês! Não, mas o cheiro do número 9 convidou. A gente sentiu o cheiro lá de baixo. Pronto. Opa, o verniz está acabando. Eu vou buscar mais. Esses caras sabem mesmo assustar. Vocês sabem que essa nossa festinha não ia ter acontecido sem o nosso amigo aqui. Vamos todo mundo dar um salve sinistro pro Ferrugem Raquítico! Legal, gente. Não quero estragar a festa, mas está tarde pra fazer barulho. Vamos circulando.
O Carudo, pelo jeito, não quer mais a gente como cliente. Talvez devêssemos fazer como as árvores e descer a lenha. Essa foi demais. Isso é propriedade particular. É melhor irem embora. Ah, é mesmo? Ou eu vou ter que chamar... ectoplasma. Vamos parar com essa brincadeira. A gente vai se divertir agora, como nos velhos tempos. É melhor ter um bom motivo pra me tirar da cama, rapaz. É bom o bastante pra você? Desculpa, Bob Esponja! É nessa parte da história que eu fujo de novo! Eu só não sei pra onde ir, então eu vou correr em volta da lanchonete! Pelo visto, uma certa esponja bobona andou falando com os mortos. Muito bem, seus vândalos flutuantes! Hora do chefão fazer a limpa! Toma essa! Yes! E voltem pra onde vieram! Seu Siriguinho! Nunca faça uma sessão espírita sem minha permissão, porque fantasma é igual parente. Se deixar entrar, não vai embora nunca. Está indo pela frente. Vamos usar a entrada secreta. Muito bem, não se mexa. Ele vai comer o Lula Molusco e o seu siriguejo. Cuidado aí, seu siriguejo. Pega a grana. O que significa isso, Bob Esponja? Corremos um grande perigo! Tem um monstro aí fora! É um freguês que paga? Oh, não, seu siriguejo! Ele não quer comer hambúrguer de siri! Ele quer comer você! Como comer uma lagartinha? A lagartinha é... Não, se o teatro dos idiotas acabou, acho que eu gostaria de dar uma olhada neste monstro. Esse aí é o monstro, é? É assustador, não é? Um pesadelo vivo. Eu já devia saber. Bem, agora chega, eu vou sair do Expresso dos Lunáticos. Oh, só porque vocês marujos nunca viram uma criatura como esta, não significa que seja perigosa. Nós bem que tentamos avisar. Eu não quero nem ver. Tem uma porção de monstros assustadores. Monstro. Parece inofensivo. Até que é legalzinho. Me faz lembrar do dinheiro. Monstro. Lula Molusco! Seu siriguejo! Ele comeu os dois e lá vai ele! Primeiro a lagartinha, aí o Lula Molusco, agora o seu siriguejo. É aquele monstro voador comeu três amigos, já chega! Precisamos informar os cidadãos, o mal subiu à tona. O destino da fenda do biquíni está em nossas mãos, Patrick. Vamos agir. Tudo bem, capitão. Legal, Patrick. Essa é uma situação muito delicada e tem que ser tratada com muito cuidado e sensibilidade. Entendi. Corra, vamos todos correr, vamos! Cuidado. Atenção, fenda do biquíni! Tem um monstro voador que vai comer todos vocês! Ai, não,
Noticiário da Fenda do Biquíni. Para a última! Um monstro gigante está atacando a Fenda do Biquíni! Nós conseguimos, Patrick! Salvamos a cidade! Pensei só no que poderia ter acontecido se não tivéssemos avisado todo mundo sobre o monstro. Avisado sobre o quê? Pare. Siga. Pare. De ônibus. Mas que droga! Parece que um tornado atingiu este lugar. Onde está todo mundo? Ah, e aí, lagartinha? Não era pra você ter se transformado até eu voltar. Pronto, isso vai te ajudar, amiguinha. Ai, Bob Esponja! Você pegou um monstro! Eu não imaginava que sentiriam toda a minha falta. Puxa, acho que devia viajar mais vezes. Desculpe, foi um erro meu. Quer dizer, deste jeito? Não, desse jeito. Lula Molusco, você está bem? Não. Depressa, entre no círculo anti-urso do mar antes que ele volte! É! Ursos do mar muitas vezes atacam novamente! Vocês estão loucos? O círculo de areia não detém aquele monstro! Eu vou fugir para me salvar! Não! Não corra! Ursos do mar detestam isso! Obrigado pela dica. Acho que eu vou capengando pra casa. Não! Eles detestam mais quem capenga do que quem corre. Bom, então acho que eu vou ter que... Eu devia ter avisado pra não engatinhar. O que foi que eu fiz desta vez? Eu sei lá, eu acho que ele não foi com a sua cara. Por que não fiz de ser outra pessoa? Toma, faça um círculo. Tá bom. Foi em formato oval. Tem que ser um círculo perfeito. Chega pra lá que eu tô indo. Ei, deu certo! Vocês salvaram a minha vida! Legal, viva! Ainda bem que era só um urso do mar. Esse círculo não evitaria um rinoceronte do mar, não é? E o que provoca eles? O barulho do ataque do urso do mar! Ainda bem que estamos usando cuecas anti-rinoceronte do mar. Não é, Lula Molusco? Puxa vida, o que faremos? Mas que bicho é esse? Búzios marinhos, uma forma perniciosa de caracóis do mar, invadiram a fenda do biquíni e estão atacando, devorando cidadãos inocentes e cobrindo a cidade de uma gosma lilás.
Por sorte, o estúdio de notícias da Fenda do Biquíni é muito seguro. E ficamos por aqui. Aguarde. Búzios, eu não tenho medo de um caracol do mar pateta. Oi, Gary. Às vezes ele é assustador. Bom, eu não tenho medo deles. Olha só. Espera só um pouquinho, hein? Como foi? Eu não posso falar! O Siri cascou. Abre logo, abre logo, abre logo! Abre, abre, Lula Molusco, por favor, abre a porta! Não! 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 Búzios gigantes e vorazes estão chegando. Eles parecem com o Gary, mas não muito. E cospem gosma lilás e estão devorando todo mundo. Tentaram devorar o Patrick e eu, mas nós corremos e corremos e conseguimos escapar. Vorazes? Quer dizer com fome. Hambúrguer de Siri, pega o seu hambúrguer de Siri. Experimenta um bem quentinho, apenas R$3,99 cada. Fica em R$54,95. Não ligo pra hambúrguer de Siri. Bom, quem sabe gostem de alguma outra coisa no menu. Patrick, quer falar direito? É, lá vem uma mamãe enorme. Bem-vinda ao Siri Cascudo. Você parece um molusco de gosto apurado. Estaria interessada numa porção de alga frita? Eu não estou no menu! Lula Molusco! Ela engoliu seu Siri queijo! E o que eu tenho a ver com isso? O que vamos fazer? Pegadinha? Me trai! Mas o que é isso? O Siriguejo preparou um plano para solapar o sucesso do maior competidor dele? Eu? Eu vou examinar isso mais de perto. Balde de lixo. Saiam da frente, seus tolos! Plankton está indo na direção errada, volte ou será esmagado por um monstro gigante! Eu nem estou te ouvindo! Eu preciso ver isso! Santa mãe de todas as criaturas grandes e pequenas! Esse é o maior hambúrguer de Siri que o mundo já viu! Soberbo! Oh, grande hambúrguer de Siri! Me leva! Me leva, papai! Não parem, ele tá chegando perto!
Não, que nada! Esperem! Olhem pra lá! Ele parou! Espera aí! Ele tem razão! Mamãe que vai ser mais cuidadoso. Sabe lá, Netuno, o que ela faria se fosse engolida pela gosma pútrida que está solta pelas ruas? Gary, acorda, pegue suas coisas. Nossa casa logo vai ser derrubada por um hambúrguer gigante. Acorda, Patrick! Temos que sair daqui! Oi, Bob Esponja. Eu tive um sonho muito estranho. Acredita que eu estava sendo caçado por um hambúrguer gigante? Não era um sonho! Bob Esponja, o que vamos fazer? Vamos achar a Sandy, ela saberá o que fazer. Eu acho que ela não está em casa. Tem que estar! É a árvore domo dela! Sandy, onde você está? Bob Esponja! Sandy? Não, Bob Esponja! Aqui em cima! Depressa! A água de coco está acabando! O que houve com sua árvore domo? Bom, a soja gigante cresceu demais, então eu cortei e ela virou uma salada gigante! Será que alguém tem pão torrado gigante? Eu acho que eu vou vomitar. O que foi, Patrick? Enjoo de voar? Não! Só de pensar numa salada tão grande que eu não consigo dar conta. E agora que eu dominei a soja, eu posso fazer o mesmo com esse hambúrguer. É? Como? O cubo quebra-cabeça me disse. A chave para vencer o hambúrguer é você, Bob Esponja. Só preciso chegar perto o suficiente para fazer contato direto. Contato direto? Tem certeza? O cubo quebra-cabeça nunca mente. Pronto! Está no visual! Vou te pôr em posição, Bob Esponja! Tá bom, tchau! Bom, hambúrguer gigante! Agora somos só você e eu! Espera, o que eu tenho que fazer mesmo? É só fazer contato direto! Contato direto? Desse jeito? Está dando certo! Continua, Bob Esponja! Você consegue! Meu corpo está se enchendo com o hambúrguer de Siri. Isso é incrível! Eu nunca absorvi tanto hambúrguer de Siri no meu corpo! Bom, pensando bem, eu nunca absorvi hambúrguer nenhum no meu corpo! Tá legal, e o que eu faço agora? Cheguem mais, pessoal! É por tempo limitado! Hambúrguer de Siri reabsorvido! Bob Esponja, 2 mal passados. Entendido, câmbio? É isso aí! Não se amontoem enquanto o estoque durar! Não sejam tímidos! Vamos! Madame Lambrey. Me dê um bom motivo para eu retirar o feitiço. É que caso contrário, meu negócio estará arruinado para sempre. Eu disse para me dar um bom motivo. Por favor, Madame Lambrey, por favor, eu faço qualquer coisa mesmo. Eu gosto de homens que imploram. Viu? Eu não disse. Vou retirar o feitiço. Desde que vocês dois cumpram uma tarefa muito perigosa. Ei, um minuto aí, vovó. Isso não fazia parte. O que for, ó, grande lampreia? Tarefas perigosas. Tragam meu sagrado dobrão de ouro que está na garganta da enguia dourada gigante. Tá certo. Não, deve ser aqui, a toca da enguia dourada. Como é que você sabe? Ela me deu o cartão da enguia. Ei, Bob Esponja, ter
Será que esse material mole onde estamos pisando seria o que a enguia... Restos de pudim? É, eu também acho que é isso. Espera, Bob Esponja. Olha... É, a enguia... Bom, a soneca vem sempre depois do pudim. Vamos pegar o dobrão da garganta dela antes que ela acorde. Boa ideia. Mas cuidado pra não... Uau! Ela está acordada. Ah! Cuidado com o rabo. Depressa, acha alguma coisa pra se proteger. Bom dia, já amanheceu. Estou indo, seu siriguejo. Não vá a lugar nenhum. Acontece que eu não tenho escolha. E tome isto. Bom trabalho, rapaz. Eu ainda não terminei. Vou pegar. Eu não peguei. Madame Lampreia, trouxemos o dobrão de ouro que você pediu. Até que enfim. Roupa limpa. É, chegou a hora de retirar o feitiço como prometeu. O feitiço está retirado. Uma placa de fechado? Era isso? Era esse o feitiço? Acha que eu ia desperdiçar um feitiço com alguém da base alimentar? Tenha um bom dia. Bom, como eu tinha dito, Bob Esponja, não tem essa de feitiço, nem bruxas, nem criaturas marinhas mágicas e nem... Você sentiu isso? Oi, filho. Estamos prontos para ir. Esponja, você toca muito bem esse treco aí. Obrigado, Patrick. Que bom que fez assim. Bom, pelo jeito eu acho que eu não sou o único. Como assim? Quem mais? Oh, de novo não. Parece que a música acalmou ela. Acho que ela tá oferecendo uma carona. Estrada. Quando voando estou. Estrada. Por cima da estrada. Legal. Obrigado de novo. Patrick, acho que esse é o inseto gigante assustador mais amigo com quem tive o prazer de pegar uma carona. Eu também. Bob Esponja, aí está você. Muito bem, rapazes, entrem. O barco móvel ficou novo em folha e temos quilômetros e quilômetros de estrada pela frente. Rapazes? Faz alguma coisa, Harold. Ele é o seu filho, Margaret. É o seu filho. Eu vou fazer uma crítica boa. Nossa, mas que delícia. Um pouquinho diferente, mas o gosto é conhecido. Bom,
isso não foi conhecido. Tá se sentindo bem? Tem semente de gergelim nascendo nas suas costas. O que é isso? Ai, eu não devia ter comido o quatro. Um hambúrguer novo! Tá transformando todo mundo! Eu tenho que sair daqui! Quer saber? Eu acho que eu não vou comer esse hambúrguer, não. Come esse! Come meu pãozinho! Devore! Coma! Viatura 521, temos um surto de hambúrgueres malucos. Ah, tá legal, eu tô no meu intervalo. Sério, Siriguejo? Isso é algum tipo de ação promocional nova? Com certeza pode fazer melhor que isso, Eugene. Quero dizer, você gastou picles de verdade nessa fantasia barata e sem graça. Eu achei ofensiva, pra falar a verdade. Coma! Abra essa boca! Não! Olha um aviãozinho! Não! Até que não é tão ruim! O hambúrguer de siri original! Como vamos abandonar sua receita perfeita? Venha comer, Bob Esponja! Não, obrigado! Eu já comi, viu? Eu vou ficar seguro aqui até tudo isso passar. Momentos depois... Eu sou Bert Perkins falando ao vivo do Siri Cascudo, onde eu sou uma das três pessoas que não foram afetadas por esse pandemônio de hambúrgueres descontrolados. A segunda pessoa não afetada está nessa lixeira. Tem algum comentário sobre esse caos, senhor? Bert Perkins? Como sabia que eu estava aqui? É que eu estava dormindo nessa lixeira quando você entrou em busca de proteção. Ah, meu pedaço! Quem é a terceira pessoa não afetada? Plankton! Plankton? O balde de lixo! Tenham comer! Tenham comer! Sai! Balde de lixo. Aqui está a Karen. 152 sacos de lixo pré-cozido de segunda. E até agora nenhum cliente entrou por aquela porta. Bob Esponja, o que está fazendo? Como meus clientes vão entrar aqui agora? Não tem nenhum cliente lá fora, Plankton. Todos viraram monstros zumbis de hambúrguer. Estão forçando as pessoas a comer. Nós dois somos os últimos dois sobreviventes. Zumbi de hambúrguer de Siri? Só acredito vendo. Tá bom, eu acredito. Oi, Patrick! Oi, galera! Você é bem conhecido. Eu venho aqui toda noite.
Oi, Patrick! Faz tempo que eu não te vejo, cara. Oi, Jennifer! Oi, Chuck! Cardápio da noite. Boa noite. Um petisco, senhor? Filé de esôfago polvilhado com pólipos e uma cama de ervilhas marinhas salpicado com meleca de coral e só um toque de alga. Eu quero provar. Nada mal. Me desculpe. Foi mal, carinha. Com certeza, de noite o público é bem diferente. Vem comigo, Bob Esponja. Eu quero te apresentar uma pessoa. Bob Esponja, essa é a Betty Molusco. Muito prazer, senhor Bob. Então é um prazer, mademoiselle. Mas que rapazinho mais charmoso. Eu sou... O que você quer comer, meu docinho? Um hambúrguer de siri, por favor. Um o quê? Não tem isso não, Benê. Vocês não têm... hambúrguer de siri? Mas temos um montão de outras delícias. Anéis barulhentos, shake de meleca, catota, batata que mexe... Pode mandar tudo! Uma grandilha de lixo do Pacífico... Tá na mão! Legal, legal, legal! Você tem que provar o shake de meleca! Bebe aí, amigão! Os anéis barulhentos são demais! Meio diferente, mas eu adorei! Mande meu elogio ao chefe. Pode falar pra ele, docinho. Tem visita pra você! Pode entrar! Holandês, você me enganou! Tira essa praga horrível! Eu quero um reembolso! Todas as fêmeas do Holandês Voador são definitivas, ainda mais para um crustáceo encrenqueiro como você! Tenta dizer isso 3 vezes depressa. Sua alma vai para o meu saco do desespero! Agora paga! Vale uma alma. Um vale? É que eu já vendi a minha alma. O quê? Pra quem? Pra esses caras. Nós chegamos aqui primeiro, vovô. Viemos todos reclamar a alma do siriguejo. Vai logo pro fim da fila. Calma, calma. Tenho certeza de que vamos dar um jeito. Até você, Bob Esponja. Faltaram 5 pratas do meu salário. Bom dia, senhor. Está pronto pra pedir? Lula Molusco. Você não vai acreditar nisso, mas tem um Siri das Neves na mesa 7. Está farejando a preguiça. Claro que está. Bela fantasia, siriguejo. Não podia pelo menos ter pedido pra passar. Não escovou os dentes hoje, não é? Por favor, senhor das Neves, não somos preguiçosos. Ah, eu sou sim. Oh, puxa, terei que trabalhar em dobro pra compensar a preguiça do Lula Molusco. Uma mesa bamba? Não podemos ter isso. Qual é? Não? Pronto, perfeita! Ketchup, mostarda. Ai! Hora de abastecer a mostarda! Estou ocupado organizando os temperos pela cor. Já que estou aqui, vou dar outra olhada na caixa de gordura. Ai, não sou preguiçoso, não me devore! Desculpe, senhor Siri das Neves. Eu
estou quase com pena do bobalhão. O quê? Você pode parar? Desculpa, Lula Molusco, estou envernizando o teto. Ah, espero que esteja satisfeito, seu siriguejo. Vai deixá-lo maluco. Tá, tá, tá. Vai me pegar se eu for preguiçoso, tá bom. Não, o caderno de casa e jardinagem. Bob Esponja! Hã? Não, desculpe, eu só estava reforçando a solda dos rebites. Bob Esponja, não temos clientes hoje. Portanto, não temos nada pra fazer. Não interessa o que aquele palhaço quer que pense. Shhh, Lula Molusco, ele pode te ouvir. Não se preocupe, Senhor das Neves, temos muito trabalho. Posso repor o papel do banheiro e redecorar a sala do seu siriguejo e dobrar os guardanapos em origamis. Agasalhar os canudos, limpar o sabão, aplanar a grelha, lavar as frestas, aspirar qualquer partícula de poeira do restaurante. Ficou biruta de vez, Bob Esponja? Biruta? É, biruta. É, mas que coisa boba. Ah, acho que terminei a sessão de quadrinhos. Lula Molusco! Tem razão, não há mais nada pra fazer. Eu fiz tudo. Significa que seremos devorados! Já chega! Já cansei desse truque ridículo! Usar o medo pra assustar uma mente fraca! Nem o Bob Esponja merece isso! Aproveite o terror inteligente, siriguejo! Vamos ver o que você acha disso! Ah, viu? Eu também sei me vestir como um siri das neves. Dois siris das neves? Tire essa roupa fajuta, seu siriguejo. Você não engana ninguém. Estou de volta, rapazes. Desculpe, seu siriguejo. Estou meio ocupado tentando arrancar essa sua máscara ridícula. Lula Molusco. O quê? Eu... Ah! Vamos virar comida do Siri das Neves! Culpa do Lula Molusco! Gente, vocês ouviram isso? Quer dizer, o som da minha pele ficando crocante? Não, eu me refiro ao som de um freguês faminto. Ele não quer nos devorar por causa da preguiça. Só quer comer porque está com fome. Amigos, deixem isso comigo. Hambúrguer enlatado de emergência. Muito bem, rapaz! Ele adorou! E olha, ele vai pagar! Ô, chefe! Esse carinha aqui pode trabalhar no meu lugar essa noite! Nosferatu! O trabalho é seu, garoto! Viva! Agora eu posso desmaiar em paz. Ah. Mistério Invisível! Vamos levar ele pro hospital! Chapéu querido passando! Ei, pode esquentar a chapa que o povo tá ficando nervoso! Sim, senhora! Ah, é? Eles vão adorar isso! Aqui, provem uma amostra do cardápio do dia. Que porcaria de comida você fez aí? Hambúrguer de siri, é claro. Você tá querendo envenenar a gente? Para de brincadeira e faz alguma coisa que seja comestível. Mas é impossível. Todos adoram hambúrguer de siri. Que tipo de lugar estranho e ao contrário é esse? E chega dessa gororoba do dia. Hambúrguer de siri não é gororoba.
Deve ter alguma coisa que eles gostam aqui. Não. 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 Olha só, hambúrguer noturno. Agora sim. Você pegou o jeitinho. Hambúrguer noturno? Pedido saindo, povo. Legal, hambúrguer noturno. Maneiro. Mas afinal, o que deu em você, rapaz? Como você se recusa a mostrar um mínimo de respeito pelo nosso novo amigo e como estragou o meu jantar, eu não tenho outra escolha a não ser te pôr pra dormir mais cedo hoje. Espero que esteja contente agora. Ótimo, pode passar essa felicidade pro seu amiguinho. Oh, olha só os dois, tão lindos juntos. Eu aceito suas desculpas, Gary. Seja bonzinho com ele. Boa noite. Ai, vou dormir tão bem, sabendo que o Gary tem um bom companheiro pra cuidar dele. Gary, mas que vergonha! O fofo felpudo é totalmente inofensivo. Viu? Olha ele aí, no maior sono. Agora me deixe dormir, tá bom? Boa noite. Está preparando almôndegas, vovó. Já é hora do jantar. Vou dar uma olhada como os meus amiguinhos estão. Hã? Que interessante. Deve ter havido algum terremoto esta noite. Ah, bom, o que eu posso fazer? Que estranho. Ah, minha biblioteca. Ah, e as preciosas memórias do TS linguado. Ah, e minhas roupas. Não pode ter sido um maremoto. Quem teria feito isso? Não tinha ninguém aqui, exceto... Gary, aposto que ele está com ciúme do novo amiguinho. Gary, está numa grande enrascada, mocinho! Gary! Gary! Destranque essa porta agora mesmo! Tá legal, Gary! Você não me deixou outra escolha! Ai, ai. Gary!
Põe o felpudo no chão agora mesmo, Gary. Que coisa feia, coisa muito, muito, muito feia. Não gostei disso, Gary. Eu te disse uma vez, duas vezes, eu te disse várias vezes que... Oh, olá, você, amigo do felpudo. O que está acontecendo? Oh, tá legal, já começou a doer. Não! Era exatamente o que eu estava falando, eu te... Bom, Gary, o que tem a dizer em sua defesa? Areia do mar! Areia do mar! Areia do mar! Pra trás! Pra trás! Não acredito, olha só! Meu cupom perdido! Eu encontrei! Você lutou bem hoje, Aranha do Mar. Mas eu preciso ir. Porque eu vou usar esse cupom que eu achei pra pegar um sorvete pro meu melhor amigo em todo o oceano. Bota esponja, calça coalhada. E agora tem uma sirene ensurdecedora também! Subimos de novo! Escapamos do abismo fundo, escuro, deprimente e horrível! Quem está chamando de escuro e deprimente? Ei, não queríamos dizer isso, senhor monstro marinho! O que nós queremos saber é se está com fome! Com fome? Dormi durante 79 anos, o que significa que a minha última refeição foi há 79 anos! Sim, estou com fome! Então prove um hambúrguer de siri! É a melhor coisa que já comi desde aquele vazamento de esgoto em 1976. Vou querer 640. Pedido saído. Agora que aqueles dois estão fora do páreo, todos os clientes deles virão correndo pra mim. Isso exige medidas hiper, super drásticas! Legal, seus idiotas, hora do segundo prato! Cargas de salmão! Bob Esponja, o casco foi furado! Sabe o que significa? Não! Eu também não! Isso! Afundei o Siri Cascudo! Afundei o Siri Cascudo! Afundei o Siri! Até parece que eu precisava daquele pau de ferrugem! Vamos vocês aí! Quero mais sanduíches! Bob Esponja, olha! O que é isso? É um líquido! Não, é um sólido! É um sólido! É uma lula gosmenta! O que está acontecendo aí? Ei, isso parece um sanduíche! Não é só um sanduíche, é um lula-ishi! Isso é que é sanduíche! Mais alguma coisa antes de nós partirmos? Quero sobremesa! Nós não temos sobremesa. Não dê mais nenhum centavo pra esses impostores! É isso mesmo! Eles roubaram a minha ideia! Minha ideia!
Ai, ai, ai! Ei, uma bomba de chocolate? Isso parece sobremesa. Não, você está enganado. Eu não sou, não. Ai, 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 ai. Apavorado, rapaz. Você tá aqui já faz algum tempo e... eu já vi todos os seus truques. Mas o que está querendo dizer? Eu sei quando estou ultrapassado. Eu faço a mesma coisa há anos. Assustar é coisa para jovem. É hora de espantar os fantasmas, sem trocadilhos. Não. Eu quis dizer que estou acostumado. É só isso. Não minta pra mim. Você tem que assustar outra pessoa além de mim. Colchões com desconto. Posso experimentar? Oh, é confortável, hein? Ah, um momento, por favor. Não consigo. E aí, o que acha? É oficial. Eu não assusto mais ninguém. Ora, mas que tipo de conversa é essa? Você só está fora de forma, é só isso. Eu acho que eu preciso de uma pausa. De um tempo para descansar, quem sabe. Claro, relaxe um pouco. Quem sabe ficar um tempo com os amigos. Num sofá confortável, num... abacaxi. Só mais um pouco até eu... ficar de pé de novo. 6 meses depois... Oi, amigão, e aí? O que é isso? Apaga aí! Tira a maçaneta! Quem diria que tínhamos tanta coisa em comum? Você gosta de ursinhos e eu também gosto. Você gosta de pôneis e eu também gosto. Isso aí é uma aliança. Ah, isso não é nada. Mas o que está acontecendo aqui? Qual é, Bob Esponja? Não seja um estraga-prazer. Cuidado aí embaixo! E aí, o que achou? Ainda melhor na terceira vez. Não. Todo mundo pra fora! Muito bem, rapazes, é hora de ir. Hora de ir, querida. Ando nessa língua. Ya, ha, ha. Olha quanto dente. Ya, ha, ha. O que tá acontecendo? Oi, Lula Molusco. Vejo que está brincando com um monstro marinho. Meu zoológico de bolhas não é legal. Me tira já daqui, seu bobão! Tá bom. Ô, Maggie! Cuti-cuti-cuti-cuti! Solta o Lula Molusco! Uau! Eca! E o Lula Molusco renasceu! Não, espera só um segundinho aí. Cuidado, Lula Molusco! Se salvou, os animais! Lula Molusco! Não esquece de trazer ele de volta! Animais bonzinhos, vamos fazer mais cercadinhos, tá? Será que agora é um bom momento pra falar do meu horário? Detenha aqueles animais, Patrick! Corre! Ah?
Agora é sério, Bob Esponja, de quinta eu não venho. O Cibi cascou. Levem os clientes, mas não machuquem meu dinheiro. Balde de lixo. Pelas barbas de Netuno, eu vou dar o meu último cuspe pra você. Não seja tão dramático, eles são fofos. Espera, espera. Bob Esponja, volta aqui! Isso é bem legal. Ah, eu sei! A gente devia fazer isso! Mais vezes! Vocês. Puxa vida, você finge muito bem, Lula Molusco. Olhe como está todo suado e bravo e pode brincar com a cidade toda. O que é isso? Pegue ele! Vamos fazer bacon com ele! Vamos arrancar os olhos dele e fazer bolas de futebol gigantes e ovais! Espera, ele pode ser um monstro bonzinho, como no meu livro de histórias. Ah, certo, não tinha pensado nisso. E aí, é mesmo? Oh, pela graça dos céus, é sim. O Lula Molusco é o gigante mais legal que existe. É, Lula Molusco, conta pra eles todas as vezes que você não bateu na minha cara. Mesmo estando com muita vontade. Ah, quietos, bocós! Ele feriu os sentimentos dos pequenos. Olha aqui, isso não é nada legal. Derrubem ele, turma! Deve ser o suficiente. Tá bom, vou ser legal. Agora podem me deixar em paz. Então prova isso. É, você é legal a ponto de... dar os parabéns pelo meu novo penteado. Ah, sim, claro que sim. Obrigada. E deixar os escoteiros acamparem nos seus dedos. E me deixar no pico do monte tremendo. Soprar meu moinho de vento. Fazer minha lição de casa. Limpar meu sótão. Alimentar meu caracol. Poxa, esse monstro é mesmo muito legal. Ele ensinou a minha mãe a ler. Ele me ajudou a abrir a minha empresa de dirigível. Passeios de dirigível grátis hoje. Ele me ajudou a fazer uma... Saúde! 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 O que foi? Ele não disse saúde. Peguem ele! Cadê ele? Não é ele bem ali? Eu sou um poste de luz. Ah, vamos procurar perto do riacho. Ele vai aprender a molhar os pés. O que faremos agora? Aquela coisa tá indo direto pro centro da fenda do biquíni. Se aquilo explodir, pode dar tchau pra sua linda cidade. Tchau! Prefeitura. Ah, me ajuda, minha amada.